importante para nós continuarmos trabalhando com matemática. Olha que legal. Então, abram a apostila de vocês na página 28. Nós vamos falar um pouquinho sobre reta numérica. Vocês lembram da reta numérica? Ah, tenho certeza que sim. É um conteúdo do segundo ano que nós vamos retomar um pouquinho. Então, vamos ver junto com a tia Camila? Acompanhe aí com o dedinho. A reta numérica. A estratégia da reta numérica é outro recurso para realizar adições e subtrações. Vamos retomar essa ideia? Então, turminha, aqui nós temos um exemplo de uma adição. Observe a adição, turminha. 12 mais 15 é igual a 17. Nós vamos representar esse deslocamento na reta numérica. E aí, turminha, vamos lá com a tia? Então, 12 nós vamos andar até o 12 com a setinha. Olha lá a primeira setinha, turminha. Estão vendo? Vamos ir lá até o 12, então? Então, a primeira parcela, você podia pegar nós irmos até o 12. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, nós vamos levar a setinha até o número 12. Mais 5. Então, a segunda setinha, nós vamos andar 5 pontinhos. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5. E o resultado é aonde a segunda setinha indica o final que nós chegamos. Então, a gente descobriu que 12 mais 5 é igual a 17. Essa foi uma adição na reta numérica que está como exemplo aí na apostila de vocês. Então, as parcelas da adição, turminha, são indicadas pelo total de deslocamento das setas. Então, nós temos a primeira seta se deslocou até o 12 e a segunda até o resultado. Nós andamos 5 pontinhos para chegar no resultado. Certo, turminha? Agora, vamos conhecer um pouquinho sobre a subtração? Agora, turminha, nós estamos observando aqui a subtração na reta numérica. Então, lá na página 28 ainda, observe a subtração. 16 menos 7, representada na reta numérica. Agora, a subtração é um pouquinho diferente. A gente vai pegar a primeira parcela e vai levar a setinha até ela, até o número 16. Vamos lá? Então, a primeira setinha vai lá no 16. Menos 7. Menos. Nós vamos tirar 7. Então, essa setinha vai voltar 7. Vamos contar junto com a tia? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E ela vai mostrar para a gente, depois que nós caminhamos 7 pontinhos, vai mostrar o resultado final, que é igual a 9. Certo, turminha? Então, aqui nós temos os termos da subtração. E esse sinalzinho, então, é o sinal da subtração, né? Esse tracinho é o sinal da subtração. Acompanha aí na apostila com a tia Camila. O minuendo, que é o primeiro número, o 16. O subtraendo, que é o 7. E a diferença, ou resto, que é quando a gente descobre o resultado da continha de menos, né? O que sobra, o restinho, que é o 9. Certo, turminha? Então, vamos ir junto aqui pra ti, ó. O minuendo de uma subtração é representado pelo total de deslocamentos que avançam no mesmo sentido da seta. O subtraendo é uma subtração que é representado pelo total de deslocamentos que retornam no sentido contrário da seta. Então, turminha, o resto ou a diferença é representado pelo ponto de chegada, que é o que a seta nos indicou, que é o resultado. Certo, turminha? Agora nós vamos para a página 29 da apostila. Turminha, aqui na página 29, a tia Camila deixou como um tutorial para vocês acompanharem com a tia Camila os exercícios, tudo bem? A tia Camila vai explicar. Se vocês preferirem pausar o vídeo, tentar fazer sozinho e depois vem para a correção, pode ser, tudo bem, turminha? Então, nós estamos na página 29. Vamos começar alguns exercícios de retas numéricas.
Então, número 1, represente nas retas numéricas os deslocamentos da adição em cada item. E depois indique a soma. Então, aqui, turminha, são as adições. A apostila da tia Camila já está feita. Olha lá, primeiro a gente precisa olhar o primeiro número, que é o 19. Então, a primeira setinha vai até o número 19. Chegou aqui, ó. O segundo número, nós vamos contar os pontinhos que andam a reta numérica. Então, é mais 14. Vamos contar com a tia? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Qual foi o resultado? 33, certo? Então, o primeiro número a gente leva a setinha até ele e o segundo a gente conta o tanto que a setinha, que os números andam até o resultado final. Certo, turminha? Então, agora a letrinha B, a mesma coisa. A primeira setinha vai até o número 20. 20 mais 17. Então, se é mais, a gente continua indo, andando lá pra frente, né? Então, mais 17. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Qual foi o resultado? A segunda setinha indica o resultado depois que a gente contou. Número 37. Certo, turminha? Letrinha C. 15. Olha lá, levamos a primeira setinha no número 15, mas continuamos indo para frente, olha lá, mais 15 pontinhos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, qual foi o resultado? 30, certo, turminha? Agora vamos para o número 2, indique o deslocamento da segunda parcela da adição para chegar à soma e registre-a. Agora está um pouquinho diferente, turminha. A gente tem a primeira parcela, mais e o resultado apenas, certo? Então, nós vamos descobrir o valor da segunda parcela. Então, nós levamos até o 19. Como que a gente descobre quanto a gente precisa andar para chegar no resultado? Bem simples, turminha. É só contar tanto que a gente vai andar, olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Chegamos no 36. Então, qual foi o caminho? Quantos números nós andamos? 17. Aí a gente coloca aqui. Continuando, turminha, atividade de número 3. Agora nós vamos para a subtração. Olha o sinalzinho aqui de menos. Represente nas retas numéricas os deslocamentos da subtração em cada item e depois indique a diferença. Então, turminha, a primeira parcela temos o 30. Então, a primeira setinha nós vamos levar até o número 30. Menos, então quer dizer que a setinha vai voltar. Menos quanto? Menos 13. Então, é só contar 13 números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. A segunda parcela já nos mostra, a segunda setinha, desculpa, já nos mostra o resultado. 17. Certo? Fácil, né, turminha? Agora a letrinha B. A primeira setinha nos leva até o 28, que é a primeira parcela, menos, a setinha vai voltar, menos 21. Vamos contar até o 21? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. A segunda setinha já nos mostra o resultado 7. Certo, turminha? Fácil, né? A letrinha C, a primeira setinha, a primeira parcela, a setinha vai até o número 37, menos, a setinha vai voltar 13 números, vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, chegamos ao resultado
24. Certo, turminha? Agora vamos para a atividade de número 4, da página 30 ainda. Tudo bem? Agora é uma situaçãozinha problema. Vamos ler junto com a tia? Acompanhe com o dedinho. Helena saiu do zero e se deslocou até o 29. Olha lá a primeira setinha. A partir daí, ela voltou 12 posições. Registre aonde ela chegou. Fácil, né, turminha? Então, só fazer o registro matemático. A primeira setinha foi até o 29 e ela voltou 12 posições. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ela chegou em qual resultado, turminha? O 17. Certo, turminha? Muito bem, aí vocês vão fazer o registro matemático. 29 menos 12, que é a segunda setinha, igual a 17. Agora, a tia Camila vai explicar a lição de casa, combinado? E então, para finalizar, vamos para a lição de casa número 2, da página 37. Escreva o registro matemático das adições e subtrações indicada nas retas numéricas. Turminha, então, é as mesmas atividades, bem parecido com o que nós fizemos em sala, né, turminha? As lições de casa, então, é a letrinha A, B e C. Aqui nós temos duas adições e uma subtração. Já temos a setinha. Lembra que a primeira setinha leva ao número da primeira parcela. E a segunda, você precisa contar os pontinhos para descobrir a segunda parcela, certo? E o resultado, a segunda setinha nos leva até o resultado. Certo, turminha? A mesma coisa com a adição da letrinha B. E a letrinha C é uma subtração. Também a primeira setinha leva até a primeira parcela. A segunda setinha, você precisa ir contando os pontinhos para descobrir quanto ela voltou. E o resultado é a segunda parcela. A segunda setinha, desculpa, nos indica o resultado. Certo, turminha? Então, boa lição e até a próxima aula!